Record News Rural. Oferecimento: Bradesco, custeio pecuário em até 2 anos para pagar. Oi, bom dia para você. A partir do ano que vem, o período de defesa da Lagoa de Araruama, no Rio de Janeiro, vai acontecer em meses diferentes, tanto para o camarão quanto para o peixe. Para os pescadores da região, a separação tem grande importância econômica e social. Foram 3 meses de pesca do peixe proibida na Lagoa de Araruama. O defeso é um importante aliado para a preservação e manutenção das espécies. É importantíssimo a gente resguardar esse período de defeso, né? Já são, desde 2013, 9 anos de defeso na laguna. E todos os defesos, a cada ano, a gente comprova a importância. São um recrutamento de espécies novas, a manutenção do estoque pesqueiro. E quando termina o defeso, sempre tem uma comemoração dos pescadores, porque eles mesmos estão avaliando que é extremamente positivo. Aumenta muito a quantidade e o tamanho do peixe. E com isso o valor agregado, o valor comercial, aumenta. Então é extremamente importante e o saldo sempre é positivo. Entre agosto e outubro tiveram fiscalizações para coibir a pesca irregular. Esse ano nós tivemos bem menos do que o ano passado, mas mesmo assim aqui em São Pedro da Aldeia teve uma apreensão grande de uma rede, mas de um tamanho grande, considerável. Ela estava bloqueando toda uma passagem do canal e foi apreendida essa rede. O pescador foi conduzido pela UPAN para a delegacia, respondendo lá os seus ilícitos, né, criminais. E a Guarda Ambiental de São Pedro da Aldeia procedeu aí a multa pelo crime ambiental, né? Então a gente continua bem atento a isso. A fiscalização ela é feita de forma em conjunto com todas as prefeituras do entorno da laguna. A UPAN dá o apoio policial e o consórcio Lago São João capitania essa fiscalização em conjunto, dando a embarcação, o combustível e o apoio para os guardas, né, em lanche e tal. Enfim, a gente trabalha sempre de forma em conjunto com todos os municípios do entorno da lagoa. No ano que vem, a Lagoa de Araruama vai ter 2 períodos de defeso. Um do camarão, entre abril e junho, e o do peixe, entre os meses de agosto e outubro. O ciclo biológico do camarão é diferente do peixe. Então, o peixe, a época de reprodução, né, crescimento, é nesse período de agosto até outubro. O camarão já é o contrário. Nesse período, o camarão tá pequeno, aliás, tá, em valor comercial está grande. E quando chega no início do ano, de abril até junho, o camarão está na fase de crescimento. Então você não estava pescando o camarão de forma errada, né? E o defeso dele estava sendo também de forma errada. Com isso a gente vai ajustar isso tudo. O camarão tem um valor comercial no período que o peixe está proibido. E a gente vai aí estar com os 2 defesos atendendo toda a classe pesqueira da Laguna de Araruama. Para a colônia de pescadores de Cabo Frio, a separação do defeso tem uma enorme importância econômica e social. Então, ela tem muita importância econômica, porque agora os pescadores vão conseguir retirar o camarão da lagoa no período correto, né? E o defeso também vai passar a ser no período correto, no caso vai passar a valer em abril do ano que vem, que vai ser o período mais correto de fazer reprodução da espécie. Social também, porque eles conseguem ter uma renda maior, né? E ambiental também, né? A gente fala agora da final do concurso realizado pela Associação Brasileira de Cafés Especiais. O eleito melhor café especial do Brasil é da Bahia. O evento foi realizado em patrocínio no Cerrado Mineiro, uma importante região produtora de café do Brasil. Na abertura, o presidente da Expocacer, cooperativa dos cafeicultores do Cerrado, ressaltou a importância da região e parabenizou os finalistas. A gente sabe que o Cerrado vem crescendo a cada dia mais. Nós estamos hoje com 30% dos cafés entre os 40. E isso é muito importante para a gente, para que a gente
cresça e demonstre para o mundo que a gente realmente produz café de excelentes qualidades. Então, parabéns a todos vocês, a quem ficou entre os 40 aí, independente de onde esteja, de região, porque é questão de dedicação, de esforço e de muito trabalho para poder tentar desenvolver um café de qualidade. A disputa foi bastante acirrada. Na fase nacional, que aconteceu em Varginha, foram avaliadas 150 amostras. Deste total, 42 lotes atingiram uma pontuação superior a 87 pontos e foram classificados para a fase internacional, que contou com juízes de vários países. E ao longo de 2 meses, praticamente, nós recebemos as amostras dos produtores. Trabalhamos arduamente para selecionar os juízes da fase com a pré-seleção para a fase nacional. Então recebemos mais de 500 amostras de 15 regiões diferentes. O anúncio do campeão do Cup of Excellence 2022 foi cercado de suspense, emoção e muita alegria. Tenho muita honra de anunciar aqui do Cup of Excellence 2022 o primeiro lugar. Tetracampeão, Chapada Diamantina, Piatã, Fazenda Tijuco, Antônio Rigno, de Oliveira Filho, Café Presidencial, Família Rigno, tetracampeão do Cup of Excellence. O vencedor, que é da Bahia, conquistou uma nota de 91,41 pontos. E aqui é só agradecer a esse pessoal aqui, que ainda não conhece o Antônio Rigno, que, como ele fala, é criado lá embaixo do pé de café, com bicho de porco no pé, mas 4 vezes campeão do Cup of Excellence. Eu só tenho a agradecer. A segunda posição, com 90,59 pontos, também foi com um café da Bahia. Na terceira posição, da região de Serra do Salitre, no Cerrado Mineiro, o café alcançou 90,53 pontos. Quarto lugar, com 90,47 pontos, foi para a região vulcânica em São Paulo. E na quinta posição, de Vargem Bonita, região da Serra da Canastra, o café alcançou 90,41 pontos. Segundo a organização, no total o concurso teve 24 vencedores com amostras que alcançaram nota igual ou superior a 87 pontos na fase internacional, que vieram de 8 regiões produtoras do país. Também foram eleitos 9 campeões nacionais, que receberam notas entre 86 e 86,99 pontos na fase internacional. Os cafés vencedores da fase internacional serão leiloados de forma online no dia 1º de dezembro. O concurso também vai colocar à venda os campeões nacionais entre os dias 25 de novembro e 9 de dezembro. Parabéns para os produtores. Fronteiras internacionais fazem do Rio Grande do Sul uma frequente rota para o contrabando de agrotóxicos. Os produtos que vêm da Argentina, Uruguai e Paraguai causam prejuízo à arrecadação do país e podem, sim, fazer muito mal à saúde. Em Mato Castelhano, no norte do Rio Grande do Sul, 3 toneladas de agrotóxicos foram apreendidas pela Polícia Rodoviária Federal. Os 150 galões com a substância estavam em um caminhão que trafegava pela BR-285. Aqui no Brasil, o produto é proibido pela Anvisa. O produto apreendido aí em questão é o paraquat. Ele causa mal de Parkinson, está atrelado a isso, né? Por isso foi sua proibição pela Anvisa. Entre o mês de janeiro e o início de novembro, quase 60 toneladas de agrotóxicos proibidos no Brasil foram apreendidas em rodovias federais gaúchas. Em todo o país, as apreensões ultrapassaram 300 toneladas entre janeiro e setembro. As apreensões da Polícia Rodoviária Federal aqui no estado representam quase 1/6 de todo o agrotóxico que é apreendido no Brasil. O contrabando é crime com penas de 2 a 5 anos de reclusão.
A Receita Federal, no Rio Grande do Sul, calcula que deixou de arrecadar de 5 a 8 milhões de reais com o contrabando de agrotóxicos. As paralisações e as chuvas afetaram o escoamento de mandioca nos últimos dias. E a produtividade nas indústrias também caiu. Acompanhe. A baixa disponibilidade de lavouras de mandioca de segundo ciclo tem afetado as operações, sobretudo nas fecularias, desde meados de julho, com um agravamento entre setembro e outubro. Além disso, de acordo com informações do CPEA, na semana passada, as entregas de mandioca tiveram redução expressiva por conta das chuvas no início do período e, posteriormente, devido ao feriado de finados e às manifestações nas estradas. Com a extração de amido mais baixa nas fecularias em comparação a anos anteriores, a média acumulada de 2022, de janeiro até o início de novembro, está 8% menor que a apurada no mesmo período de 2021. Assim, as indústrias de fécula e farinha vêm perdendo eficiência, o que tem elevado os custos de produção. A produção de arroz segue avançando. Outubro foi de preços satisfatórios ao produtor e a expectativa para novembro é de mais movimentação no mercado. O mercado brasileiro de arroz mostrou preços firmes no mês de outubro. Na média do Rio Grande do Sul, a saca de 50 quilos do cereal em casca encerrou o mês cotada a R$ 79,41, um avanço de 1,23% em relação à semana anterior. Mas, quando comparado ao mesmo período do ano de 2021, estava 16,08% mais alto. De acordo com a consultoria Safras e Mercado, a expectativa dos agentes se volta para as próximas semanas, onde uma injeção de liquidez na economia deve resultar em uma maior procura pelo cereal beneficiado e novas reposições são aguardadas nas principais redes varejistas atacadistas. Segundo a Emater, o plantio de arroz atinge 58% da área no Rio Grande do Sul. A média para os últimos 5 anos é de 56%. A área estimada de produção do cereal pelo Instituto Rio Grandense de Arroz é de 862.498 hectares e a produtividade média esperada é de 8.226 quilos por hectare. Já na Argentina, país vizinho ao Rio Grande do Sul e grande produtor de arroz, o Departamento de Agricultura dos Estados Unidos estimou a produção do cereal em casca em cerca de 1.300.000 toneladas em 2022-2023. A área total cultivada deve atingir 181 mil hectares. Na região, os produtores estão se preparando para o terceiro laninha seguido, que normalmente resulta em condições secas para a área. Os países do G7 pediram na última sexta-feira que a Rússia estenda o acordo sobre as exportações de grãos ucranianos. Durante uma coletiva, um diplomata norte-americano disse que todos os países apoiaram os esforços do secretário-geral da ONU, Antônio Guterres, em convencer a Rússia a aceitar o prolongamento do tratado, que termina já no próximo dia 19. O último acordo foi assinado no final de julho em Istambul e permitiu a exportação de 10 milhões de cereais, o que aliviou a crise mundial agravada pela guerra na Ucrânia. Hoje a gente fica por aqui. Muito, muito obrigada pela sua audiência e, claro, a gente se vê no próximo Record News Rural. Até lá! Record News Rural. Oferecimento. Bradesco, custeio pecuário em até 2 anos para pagar.